feia. Acabou, meu povo! Bom dia, Manaus! Bom dia, Amazonas! Sexto aqui no programa Na Mira. E aí, como é que foi a noite de vocês de quinta-feira? Deu tudo certo? Tudo tranquilo? Não teve paz, meu amigo? Já começa e manda sua mensagem pra cá. Liga para o programa Na Mira, encerrando a semana com o pé ali pra se divertir no sábado e no domingo. Mas, meu amigo, ainda tem muita coisa por vir nessa sexta-feira, tá certo? Como essa chuva que veio hoje pela manhã, mas não vai estragar o nosso dia. Olha só, meu povo, nessa edição você vai ver que mais uma vez bandidos morreram ao trocar tiros com quem? Com a polícia. Dessa vez foi na zona centro-sul de Manaus. Os criminosos tentaram tomar de assalto um carro, né, de uma vítima, mas a polícia interviu. Aí, meu amigo, houve aquela bagunça, houve perseguição, tiroteio, e os camaradas foram pra onde? Foram abraçar o capeta. Você também vai ver que o proprietário de um posto ficou ferido após um assalto criminoso no estabelecimento, minha gente. Tentando proteger o negócio dele, né? Infelizmente, aconteceu essa situação. Conheça também o programa educacional Bombeiro Mirim, que é coordenado pelo Corpo de Bombeiros Militar do Amazonas. O projeto já contemplou mais de 300 crianças e realizações de ideias de cidadania e civismo, tomando como base projetos governamentais, além da oferta de ensino e qualidade de vida. Tudo isso e muito mais a partir de agora no meu, no seu programa Na Mira. Deixa eu te dizer uma coisa, eu vou curtir o final de semana. Meu amigo Leotinho vai curtir o final de semana. Rui Mendes vai curtir o final de semana. Daniel Barbosa vai, né, curtir o final de semana. Mas aí, meu amigo, quem não vai curtir o final de semana? Os bandidos que morreram ontem em uma troca de tiros com a polícia. Os camaradas já... Minha gente, já não basta roubar, já não basta fazer arguaça que eles fazem, né? Agora os camaradas estão ousados de querer atirar contra os policiais. É da Rocam, minha diretora? Foi da Rocam? Foi? Com certeza, né, meu povo? Com certeza. Aí, meu amigo, foram pro saco. Eu vou te mostrar agora aqui na tela do Na Mira com o Valdir Adriano. Noite de quinta-feira e pela segunda vez consecutiva, criminosos trocaram tiros com policiais militares das rondas ostensivas Cândido Mariano. Por conta disso, a apresentação aqui no 12º Distrito Integrado de Polícia é assim, ó. Só os armamentos dos criminosos com as munições deflagradas. Esse caso aconteceu lá na Avenida Governador José Lindoso, também conhecida como Avenida das Torres. Três criminosos tentaram tomar de assalto o carro de uma mulher que estava no trânsito. O fato é que essa mulher ficou bastante nervosa, um dos bandidos tomou a chave do carro dela e pertences pessoais e empreendeu fuga. Os três, na realidade. Só que ao ver a viatura da Polícia Militar, mais precisamente da Rocam, se aproximar, os criminosos tentaram fugir a pé e atravessaram a avenida para uma área de mata. E foi lá que eles começaram a atirar contra os policiais militares. E é por isso que está aqui, ó, todos os projéteis deflagrados. Aqui, está aqui, ó. São dois revólveres calibre 38 e todas as munições foram disparadas contra os policiais militares, que revidaram a ação. Os dois criminosos, dois dos três, foram baleados e levados até o hospital 28 de agosto, onde foi atestado o óbito deles lá no local. O terceiro suspeito conseguiu fugir com todas os pertences das vítimas. A mulher que foi vítima desse assalto está bastante nervosa, não quis gravar entrevistas, mas os dois homens responsáveis por esse ataque, por essa perseguição e também por esse tiroteio lá na Avenida das Torres já não estão mais nesse mundo. E os corpos foram levados até o Instituto Médico Legal, onde aguardam reconhecimento de familiares. Agora, cabe à polícia só registrar esses armamentos aqui no 12º DIP, no Parque das Laranjeiras, área de atuação onde essa troca de tiros aconteceu na noite desta quinta-feira. Obrigado aí, caçador de almas, Valdir Adriano. Isso tudo por conta de quê, Ricardinho? Nada! Isso tudo por conta de quê, Ricardinho? Nada! E os camaradas morreram por quê? Nada! Aí, meu povo, eu quero saber, eu quero te perguntar um negócio, você que tá em casa. Vão fazer falta? Vão ficar de boa agora lá, abraçando o capeta, foram fantasiados de quebra-mola, né? E aí vai ficar bonito, uma coisa linda, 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 linda. Tenho certeza que
que o camarada, o terceiro que fugiu, que tá com os pertences, vai pensar bem. Aí, meu amigo, vou te dar uma ideia. Eu sou os homens das ideias. Vá, meu amigo, se entregue e não brinque com a polícia, não. Porque mais cedo ou mais tarde, meu amigo, ou você vai estar dentro da cadeia ou você vai estar lá no Parque Tarumã. Coisa linda e maravilhosa, né? Aí eu te pergunto, meu amigo, é dessa maneira ou não é? É desse jeito que tem que ser ou não é? Porque, meu amigo, a bandidagem... É claro. Já tá agindo da forma como eles querem, né? Foram pra cima do policial, meu amigo. Foram atirar contra os policiais. É dessa maneira que tem que ser resolvido isso aqui em Manaus. É dessa maneira que tem que se resolver aqui no Amazonas. Tratar o bandido como tem que ser tratado, né? Ou não passar o óleo, não. Quer passar shampoo em bandido, meu amigo? Quer passar sabão em bandido? Nada disso, meu amigo. Resolve da forma, da maneira como eles estão resolvendo as coisas dele. É dessa forma, é dessa maneira. Eu tenho certeza que você aí de casa, né, se tivesse a oportunidade de escolher em deixar o bandido correr com suas coisas ou colocar ele no chão, meu amigo, o que que você faria? Faz o seguinte, manda sua mensagem, liga pra gente, liga pra cá e me dê sua opinião pra encerrar esse programa de sexta-feira com a sua participação. Ricardinho, coloca palmas pra polícia da Rocan, Ricardinho. Um grande abraço, Capitão Lasmar, né, pro nosso querido Major. Rapaz, eu esqueci o nome do Major, minha direita. O Enner, Major Enner, e também o Tenente lá, M. Fernandes, e todo mundo lá da Rocan. Inclusive, falei ainda agora com o Tenente M. Fernandes sobre uma denúncia que enviaram para cá pro programa Mira. É dessa maneira que a gente resolve. É essa parceria aqui que a gente tem que ter com a polícia, tá certo? E olha só, minha gente, a polícia civil, é porrada, né? Civil. Pelo amor de Deus. A polícia civil prendeu 5 pessoas em flagrante, sendo 4 envolvidas em roubo, ocorrido na manhã desta última quarta-feira em uma casa situada no bairro São Geraldo, na zona centro-sul de Manaus. E uma pessoa por porte ilegal de arma de fogo de uso restrito. É, o homem do sapato azul foi lá e traz os detalhes aqui no programa Na Mira. Delegacia especializada em roubos e furtos e defraudações, que funciona aqui na Rua Jota, no bairro do Alvorada, com licença, cachorro, deixa eu passar. Aqui o delegado Guilherme Torres está apresentando, não, vai falar à imprensa da prisão de 5 pessoas, porque agora a imprensa não pode mais ter acesso a essas pessoas que foram presas, que cometeram crimes. É uma ordem do Conselho Nacional de Direitos Humanos e a ordem tem que se cumprir. São 5 pessoas, 4 homens e uma mulher, que roubaram 33 mil reais de uma casa de um empresário no São Geraldo, zona sul de Manaus. E a polícia prendeu os 4 homens no momento em que eles estavam no bairro de Santa Elvina dividindo dinheiro. Pega 1000 pra ti, 1000 meu com 1000 teu, e lá vai pra lá e pra cá. Tava dividindo, a polícia chegou e prendeu todo mundo. Todas as equipes da DRF foram até o local e passaram a investigações. Conseguimos, através de mecanismos de inteligência, chegar à autoria. E houve aí o tempo todo, a gente coletando pistas, chegamos a um provável local deles e fizemos uma campana. E naquele momento, no momento da prisão, conseguimos prender todos eles nos veículos, com a quantia, toda a quantia em dinheiro. Só quem não foi preso no mesmo local foi a Márcia, que estava guardando a arma do crime. Então foi feita a prisão, foi recuperado toda a quantia. O interessante é que dois deles, o Mauro e o Hélio, são pai e filho, já tinham sido presos, também foram presos agora juntos e foram, se conheceram dentro da cadeia, conheceram o Elias dentro da cadeia, e foi o Elias que fez toda essa trama, que foi que descobriu que esse dinheiro estava de posse da vítima. Uma outra pessoa, que também já está identificada, foi quem passou, que chama, na linguagem deles, passou a fita, e aí foi feito esse roubo. Mas todos foram presos, confessaram a autoria, estão sendo flagranteados aqui pelo crime de roubo majorado. E agora vão para a cadeia explicar na audiência de custódia primeiro o que aconteceu, e podem até ser liberados. É a lei, a justiça. As imagens são de Shell. Reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Na Mira. Ei! Obrigado aí, Vanderlei Modesto, mas algo me chama a atenção nessa coletiva. Eu tenho certeza que chamou a sua atenção aí de casa, né? Por um decreto da portaria, né, da Comissão de Direitos Humanos, nós não podemos mais mostrar a bandidagem. Nós não podemos mostrar mais os criminosos.
nós não podemos mostrar mais os soldados do capeta. Né? Agora eu quero te perguntar, você aí de casa, porque nesse caso os camaradas foram presos em flagrante. E você sabe que quando há prisão em flagrante, o camarada vai lá pro fórum Enoque Reis e corre o risco de ser solto por conta da audiência de custódia. Mas aí eu te pergunto, como é que você vai identificar o bandido que foi solto se você não teve acesso à imagem do camarada? Como é que você vai distinguir quem é bandido e quem não é bandido? É? Porque quando a gente apresenta o camarada aqui, você tem acesso às imagens dele. Você sabe qual é o rosto do camarada. E aí eu te pergunto, meu amigo, se o camarada for acusado, se o camarada for suspeito de cometer um estupro, e você já, muitas das vezes já não tem acesso, né? Mas e aí? Se o camarada rouba a tua casa, né? E você quer ver o rosto dele, quer saber quem ele é, e o maldito é solto no outro dia, como é que você vai fazer? Se o camarada assalta diversos ônibus aqui em Manaus, é preso e é solto, quando ele entrar no coletivo, você vai enxergar e saber quem é ele? Não! Quero saber a sua opinião, faz o seguinte, vai lá no Facebook da TV em Tempo. Nós montamos essa enquete aí. Diga lá, isso é correto ou é incorreto? O que é que você acha? Hã? A bandidagem agora não pode ser mostrada. A bandidagem agora não pode ter o rosto revelado. Deixa eu dizer, e isso aí é da Comissão de Direitos Humanos. E olha só o que os camaradas fizeram lá no São Geraldo. Roubaram toda a grana. E ninguém pode saber quem são. Uma coisa que eu vou deixar claro aqui pra você de casa. Eu só concordo com direitos humanos pra humanos direitos. Pra indigente, pra bandido, pra criminoso, pra mim não tem vez. Pra mim não tem vez. Vamos lá. A enquete tá no ar, minha diretora. Já dá pra colocar aqui não, né? Daqui a pouco a gente coloca. Olha só, minha gente. Nós estamos com a Bárbara Mitoso, que está ao vivo, onde vai falar sobre um caso de um camarada que foi preso por tráfico de drogas. Traz a Bárbara aqui na tela do Namira pra mim. Que é comandada por esse cidadão, o horário de funcionamento de 24 horas. Olá, Luiz, bom dia para você que está ligado aí no programa Na Mira. Nós estamos aqui no 1º Distrito Integrado de Polícia, onde Arnaldo de Araújo Ferreira foi preso e vai ser apresentado daqui a pouco, porque ele estava, inclusive, com uma agenda, com todo o esquema aí de uma boca de fumo. Ele foi preso lá no Japim. A gente vai falar com o delegado Denival, que vai falar um pouco sobre esse caso. Nós temos um 81, né, que a pessoa pode denunciar sem se identificar e todas as denúncias estão sendo averiguadas e analisadas. Delegado, por que a intensificação dessa guerra do tráfico na Zona Sul? Não era tão frequente assim e nessas últimas semanas se tornou alarmante. Sim, os números ainda estão menores do que o ano de 2017, o ano de 2018, mas estávamos numa decrescente. No mês de janeiro nós tivemos quase 60% de decréscimo nos homicídios na zona sul, e tivemos um certo aumento agora. Estamos atentos a esse fato, justamente porque com várias prisões nacionais, né, desses líderes desse tráfico de drogas, o natural é que esses espaços que eram ocupados entram em disputa, essa briga territorial. Então é isso que está acontecendo. Mas o sistema de segurança, a Polícia Civil está atenta justamente para coibir esse tipo de situação e prender essas pessoas envolvidas com o tráfico. Sim, essa agenda vai passar pela perícia, vai auxiliar o trabalho da investigação, justamente porque mostra o modus operandi desse grupo criminoso, o horário de funcionamento desse tal de bonde, justamente para que outras prisões possam acontecer. Então essa é uma espécie de diário do crime. Sim, é o diário desses meliantes que foram presos e mostra o diário dessa facção com abrangência regional. Por que intuito registrar isso, delegado? Qual era o objetivo?
executivo, eles tinham que repassar para alguém? Sim, eles têm essa incumbência, né? Repassar o funcionamento e apresentar alguns detalhes para na hierarquia do crime, justamente para que comprove o trabalho que eles estavam realizando. Mas nós estamos atentos e foi feita essa intervenção pontual, né, nesse local e com a prisão desse meliante, que vão esclarecer outros crimes de homicídio que acontecem aqui na nossa área. Delegado, além da agenda, tinham outras coisas com ele também? Para algum preso, qual o grau dele de hierarquia dentro do crime? Sim, sim. Isso mostra que posição que ele ocupava e, além de dar indícios da participação dos outros, dos outros integrantes desse grupo criminoso. Ok, Luiz, a gente ouviu agora o delegado, Denivaldo. Só vamos tentar falar com ele aqui ao vivo. Olha, depois vamos tentar falar com o doutor, né? Ele vai falar com Olá, Luiz, a gente vai falar com o delegado Divanilson. Delegado, vocês encontraram aí essa agenda, né, do crime? Com ele também tinham entorpecentes, tinham mais outros materiais que podiam deflagrar aí esse tráfico de drogas? Sim, ele foi preso com drogas, um simulacro de arma, mas as investigações comprovam que existiam outros locais onde eles guardam a arma. Já é de nosso conhecimento que as armas ficam num lugar, as drogas ficam em outro lugar, os veículos utilizados ficam em outro lugar. Nós estamos atentos a esses fatos e conseguimos lograr isso em pegar essa agenda. Essa agenda vai ser muito importante no desenrolar da investigação. E, delegado, nós estamos ao vivo, né, no programa Na Mira com o Luiz Rodrigues. Delegado, essa agenda, então, tinha nomes aí, além também de valores, estava tudo ali organizado. É um crime organizado mesmo, né? É uma facção organizada, né? Inclusive, tinha um horário de funcionamento deles, de 24 por 48 horas de descanso. Mostrava o modus operandi da facção e... É importante dizer que esse tipo de situação que está acontecendo na nossa Zona Sul, nós estamos combatendo de forma pontual, de forma eficaz. As prisões estão sendo realizadas, foi preso esse grupo da facção rival com vários elementos e que foram esclarecidos vários homicídios que ocorreram, inclusive o último desse funcionário do Detran. Então, o sistema de segurança está atuando de forma pontual e conclama a população a denunciar. Denuncie, você pessoa de bem, sociedade de bem, denuncie. Procure, ligue por 181, não precisa se identificar. Nós estamos analisando todas as denúncias e atuando de modo eficaz. Obrigada pelas informações, delegado. Então é isso, Luiz, olha só, o delegado acabou de falar aí sobre esse caso, né, uma agenda do crime, aí toda uma organização que eles tinham do funcionamento dessa boca de fumo, desse grupo criminoso. E o delegado acabou falando também sobre um outro caso, que foram dois homens presos e apresentados agora mais cedo, Luiz. Eles são suspeitos de participar aí de pelo menos 5 homicídios na zona sul da capital. Daqui a pouquinho a gente traz mais informações aqui no programa Na Mira. Volto com você. Obrigado, Bárbara Mitoso. Queria agradecer ao delegado Divanilson Cavalcante, ele que é aí, né, o primeiro já titular, né, da seccional Sul, minha gente. Meu povo, é isso aí. Agora deixa eu te perguntar, no momento que a Bárbara Mitoso estava ao vivo ali, né, passou um camarada atrás dela. Aí eu te pergunto, se pegar essa imagem, isso daqui é a pergunta que eu faço pro pessoal de direitos humanos. Se pegar aí, pode rolar a imagem? Pode? Pelo amor de Deus, gente, eu quero perguntar pra você que tá aí em casa. Você tá sabendo agora que não pode mais filmar o preso, não? Você tá sabendo agora que não pode mais filmar o bandido, não? Porque eles têm direitos. Tem direitos. Aí você tem direito de ser assaltado, você tem direito de ser estuprado, você tem direito de ser roubado, de fazer o escambau com você. E você não pode, né, ver ali o camarada, né? Ah, entendi, meu diretor. Meu diretor tá dizendo aí que a polícia não pode mais ser apresentado, né? Não pode mais apresentar o camarada. Ah, então tá certo então. É dessa maneira, né?
Isso daí, meu diretor, deixa eu falar uma coisa pro senhor. Isso daí é direito dos mano. Direito dos mano, não é direito humano, não. Vamos aqui no Facebook aqui, meu. Posso não? Ah, é? Ah, tá bom então. Mas é o seguinte, meu povo. O povo já tá doido pra ir pro final de semana, gente. Olha só, deixa eu contar uma coisa pra você. Eu daqui a pouquinho eu volto, tá? Daqui a pouquinho. E eu quero pedir pra você continuar a nossa enquete lá no Facebook da TV em Tempo. Vai lá e dá lá a sua opinião, tá certo? Já eu volto, sai daí não.